De fazer um design invertida. Popolinha. Mas você tem um canal também? Não. Eu tenho. Na verdade, Eu tenho um canal no YouTube. meu pai grava. O meu pai também grava. Às vezes é a minha mãe. É sempre meu pai, minha mãe. Vai como? Deus me ajude nisso aqui, olha isso. Não tem problema. Você já não tá saindo. Sai. A minha... Não tem problema, Sai, sai Paula, água. sai. Sai, Carlos. Esse corante é gel, então você não. Ai, olha que lindo. Sai. Você também. Você viu? Tipo, A minha não tá vendo. Galáctico. Tudo bem, Júlia? Galáctico. Tudo bem, meninas? Esse vídeo a gente vai colocar Dá um tchau aqui, as duas. menos percebendo. Dá um tchau aqui. O que vocês estão fazendo? Nada. Hã? Mais slime. Hã? Isso aqui. Pai, Oi. posso te perguntar uma coisa? Hã? Eu vi no YouTube que eles fazem slime assim na mesa. Eles colocam igual o japonês, eles Meu colocam. dedo é de slime. Sabe como eles falam? Sabe como eles colocam a cola na mesa, aí colocam o espinho de banha na mesa, aí mexe. A gente vai tentar fazer? Pode. Mas sem bagunça. Eu também tenho um canal no YouTube, gente. O nome é Mundo da Bunda.